Veja o Ter Voz está aqui na prefeitura da cidade de Ipuã para falar um pouquinho sobre a 22ª edição da Expoã, que começa na próxima semana, dia 6 de setembro, aqui na cidade. E muitas pessoas já têm comentado sobre esse grandioso evento que acontece aqui no município, que inclusive atrai muitas pessoas de toda a região. E para falar um pouco mais sobre esse assunto, a gente fala com o Fernando, que é o presidente da Expoã. Obrigado por nos receber. Tem também o Renato, que é presidente do Rodeio. Obrigado. E o prefeito, o Nenê, aqui da cidade de Ipuã. Obrigado por nos receber, viu, prefeito? De nada. Para a gente começar, vamos começar falando com o prefeito. Como é que foi organizar mais uma festa, Nenê, como essa? Essa iniciativa nossa aqui, ela é da Ipuã, da Feira da Bondade, do 34º Rodeio de Tours, ela é feita por uma comissão. E essa comissão é composta de presidente, vice-presidente, tesoureiro, vice-tesoureiro, secretário e segundo secretário. Ela é escolhida por pessoas idôneas, com responsabilidade, pessoas que têm interesse em pró o município de Ipuã. Por quê? Esta feira ela é tradicional, é a cultura da cidade. Ela é conhecida na região de Ipuã, onde várias cidades da região, quando acontece a feira, estão presentes aqui na nossa cidade de Ipuã. Agora, a surpresa foi a programação, né, prefeito? O que você tem ouvido com relação às atrações que a festa vai receber? O comentário, a repercussão dessa festa, ela é grande. Onde a comissão escolheu uma grade de cantores para vir na nossa cidade, que agrega o rodeio de Ipuã. Agora o Fernando, presidente da Ipuã, a programação, vamos falar aqui dos dias que acontecem aí essas atrações. No dia 6, abertura com Israel e Rodolfo. Como é que vai ser isso, Fernando? Bom, essas são duplas que estão aí no momento, né? A moçada curte bastante, né? Junto com essas duplas que nesse momento estão fazendo bastante sucesso, nós temos outra dupla de grande sucesso aí há muito tempo, que é Milionário e Marciano. O Milionário, que vem da dupla Milionário José Rico, né? Teve essa junção dos dois aí para abrilhantar as modas sertanejas aí antigas e tal. E temos Felipe Araújo no segundo dia, né? Israel Rodolfo no primeiro dia, Felipe Araújo no segundo dia. Lendas, né, Milionário e Marciano no terceiro dia, e para fechar com chave de ouro, Bruno e Barreto, que é um show muito comentado também aí na região. É bilheteria, é entrada, vai ser franca. Entrada franca, mais uma promoção do nosso querido prefeito, né, de fazer uma festa para a população de Ipuã e também de toda a região. A gente sabe que esse tipo de evento costuma ser muito caro aí na região, e o prefeito dá esse presente para a população poder curtir um show, né, de grande magnitude, um rodeio. A gente tem a tradição aqui na região, Barretos, outros municípios aí que fazem rodeio, que tem a entrada, é paga tudo, Barretos é um valor até considerável, e para a nossa sociedade, para a região aí, a gente está fazendo de forma gratuita. Né? No último dia, a arrecadação de 1 litro de leite será a entrada para aquelas pessoas que forem participar do evento. Exatamente, é voluntário, mas a gente está pedindo para o pessoal essa doação para o Hospital de Câncer de Barretos no último dia, no sábado, né? Quem puder trazer 1 litro de leite para contribuir com o Hospital de Câncer, a gente quer ajudar, né, as entidades, né? Porque é a Feira da Bondade também, é Ipuã, Feira da Bondade e Rodeio em Touro. Junto com a Ipuã acontece a Feira da Bondade, que é uma ajuda para as entidades que lá vão estabelecer suas barraquinhas, vão vender os seus produtos para fomentar e ajudar os projetos sociais deles. E essa é a nossa iniciativa de ajudar também o Hospital do Câncer de Barretos, que é aí uma instituição muito importante para todo o Brasil. Né? Lembrando que também terá o palco alternativo, que são artistas que vão se apresentar e daqui da cidade, da região, cantores, para incentivar a cultura local também. É isso, Fernando? É isso mesmo. A gente convidou alguns artistas da cidade para dando essa oportunidade deles se apresentarem, de participar desse evento cultural, né, e se mostrarem. É uma forma de prestigiar também os nossos artistas aqui da cidade. Só para a gente reiterar também, após os shows principais, haverá aí a boate aqui na festa. Como é que vai ser isso?
É, essa boate, a gente, ela é terceirizada, né, mas ela faz parte de toda a programação, né? A boate também já virou uma tradição no município, né? É terceirizada, mas ela faz parte da programação. É o único evento dentro da Expuã que vai ser cobrada a entrada, porque ela vai ser feita por um particular. Uhum. Mas também vem para brilhantar a nossa festa aí, para depois dos shows, depois da apresentação dos artistas locais, tem a boate aí pro pessoal fechar a noite aí, as noites com chave de ouro, e dançar, se divertir aí até o amanhecer. Aproveitar para falar também com o Renato, presidente do Rodeio, 34º Rodeio em Touros. Como é que está a expectativa e a organização também de mais um rodeio, Renato? A expectativa, como sempre, muito grande, porque eu costumo dizer, nós, né, a prefeita, a comissão toda sabe disso, que o rodeio de Ipuã tem um diferencial, e esse diferencial é o público, né? O ipuanense, ele não só gosta de rodeio, ele entende de rodeio, uhum. Ele conhece o peão que está em destaque, o laçador, o juiz, a boiada. Então o imponente ele participa muito. Isso nos gera uma cobrança maior, uhum. E nos dá mais qualidade. Então a expectativa, como sempre, muito grande de um rodeio bem disputado, com diversos profissionais de renome nacional, uhum. E uma novidade que a gente vai trazer esse ano, que Ipuã nunca teve, que é o rodeio em Carneiros. Uhum. Para as crianças poderem participar, além do rodeio tradicional e também do tradicional nosso aqui, o Bob Boi, que há muitos anos faz parte dessa grade nossa no rodeio. O rodeio será realizado todas as noites do evento, Renato? Todas as noites. O rodeio é o primeiro evento dentro dessa grade de eventos. A abertura é o rodeio, né, antes dos shows, antes da boate, né? Uhum. Todos os dias de festa, né, de 6 a 9, Feira da Bondade, a Expuã e o Rodeio em Touros. Como é que tá a expectativa? Tá boa, Renato? Muito grande. Agora já acelerado, tá muito boa. Uhum. Mas a mil, né? Porque são muitos detalhes, né? Uhum. E uma comissão muito competente, muito arrojada. E junto com o presidente da feira, da Expuã, junto com o prefeito, nos dá o respaldo necessário para que tudo dê certo. Tá certo. Pra gente fechar, prefeito, qual o convite que fica, então, para a população aqui de Ipuã, para as cidades vizinhas, que a gente sabe que é tradicional, muitas pessoas da região esperam aí a chegada dessa festa para participar do evento. Qual o convite que fica então para a população, prefeito? Bom, o convite está em aberto. Uhum. A população nos espera, a região nos espera e vamos fazer o melhor possível. Essa qualidade de rodeio de Ipuã, igual diz o Renato, ela é muito boa, ela tem um reconhecimento, ela é de bom nível e para isso a população, a região está convidada para que a gente possamos receber todos lá no dia 6, 7, 8 e 9 de setembro. Obrigado, prefeito, sucesso para vocês aí nessa festa e parabéns pelo trabalho, tá bom? Obrigado a vocês, até boa e gosto. Obrigado, viu, Renato, sucesso para vocês também. Obrigado. Nessa organização, que tudo dê certo. Se Deus quiser. Obrigado. Então, Fernando, dia 6 do 9, Israel Rodolfo, 7 do 9, Felipe Araújo, 8 do 9, Lendas, grande promessa, inclusive, na noite, né? E no dia 9 do 9, Bruno e Barreto, e fica o convite para todos, né? É, que a região venha nos prestigiar, né? A festa é aqui em Ipuã, a população de Ipuã com certeza vai estar em peso aqui, é um evento muito esperado, e queremos contar com toda a região, né, para prestigiar a nossa festa. Porque a gente faz com muito carinho, né, doutor Renato? Com certeza. A gente faz com carinho pelo Iponense, pelos companheiros aí da região da Alta Mogiana e todos estão convidados. Venham prestigiar nosso evento, que é feito com muito carinho. Obrigado, sucesso, Fernando. Muito obrigado.